matter how many ladies totally you need. What is that? Hard work. Mm-hmm. As possible. To get one. I don't want to hear any bad news before my documents. No, yes, you're right. Taxi parking. And now he has how many options he has? Because you are gone. No. Fernando também. No, Fernando is... Oh, Alessandro. Cida é você. É Mara. Tudo bom, minha querida? Tudo lá, tem ficado lá. Oi, João, João, João. What she was saying? I was thinking about Cida, PT. Hey. Prazer, hoje. Uhum. Zé. Conheci teu filho. Conheci teu filho médico lá no postinho. Tá no posto lá. É. Ele tá no mais novo, tá lá no Santa Rita. Isso. Bom. Gostei dele. Tudo bom? Boa tarde. Hello, Ajit. Hello. Tudo bem? Tudo. Tudo bem? Oi.